Isto não quer dizer que o artista só tenha que dizer prejuízos, não é isso que eu estou a dizer. E pelo contrário, não quer dizer que o artista, no seu discurso sobre o seu próprio trabalho, não possa ter componentes que se aproximam da ciência, que são objetivos, em que demonstra coisas, isso é importante. Mas também é importante que o artista tenha uma certa liberdade de expressão, digamos, para poder dizer coisas que dificilmente as pode provar. Porque um cientista pode dizer que o artista do futuro não será humano, ele teria que o demonstrar, teria que provar que os robôs vão de facto ter um nível de inteligência e de criatividade tal que vão poder ser grandes artistas. Eu não tenho que o fazer, e, portanto, eu digo isto como uma espécie de provocação.